Segundo dia de praia, solzaço fantástico. 2014 promete. Minha pequena tá dentro do carro. Papai, papai. Manda um beijo pro Nono e pra Nona. Nono! Tô na praia com o mar, papaizão. Manda um beijo pro papai. E agora? Um beijo, papai. Vim pôr o biquíni pra ir na praia?